Honesto, patriota, que respeite a família, que honre as crianças em sala de aula, do comunismo, um país que una a todos, independente de sua opção, cor de pele ou região. Podemos sim fazer um Brasil diferente e melhor para todos. Meu muito obrigado e boa noite. Bolsonaro.
é pulso, é pulso, é pulso, na é o beat, é o beat. É pulso, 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 é pulso